Hello, babies! Tudo bem com vocês? Hoje no vídeo eu tô aqui pra mostrar como fazer uma slime com cola bastante. Gente, eu tenho aqui, ó, uma slime que eu já fiz agorinha mesmo. Tá muito boa, gente. Minha mão tá até suja, olha aqui, ó. Da cola, porque tá muito suja, né? Então a gente vai precisar de cola bastão, tesouro para tirar ela. E se você quiser uma colinha bem mágica, tá? Bem pouquinho, só pra dar um pontinho legal. Então, né? A gente vai... Agora, gente, a gente vai tirar aqui, ó. Você quer brincar? Tá legal. Aqui, em cada buraco fiz um taco especial. Pronto, gente. Ficou acertando o moinho ontem. Olha só. E dá até clique, ó. Esse pedaço. Agora a gente vai ter que misturar com a mão. Ele vai, de vez ele ficar duro, ele vai ter que ficar mole, tá, gente? Vocês devem estar perguntando. Mas por que, Manoel? Valeu, George, mas eu não preciso de ajuda pra Porque isso. senão não vai dar certo. E olha só os barulhinhos que ele faz, assim, ó. Você está marcando os seus pontos nesse campo fácil, Steve? É, estou. Essa slime vai ser boa. Olha só, gente, eu não fiz o chão. Só um pouquinho, mas depois eu limpo. Olha só, que delícia. Olha só, gente. E lá vou eu. Gente, agora eu vou... Ó, daí vocês vão fazendo assim. Tentando pegar, ó. Entendeu? Parece que eu vou bater o recorde também. Vocês giram, pega. Legal, agora é o meu buraco Gira, da pega. casa. Entendeu? Tiro ruim, gente, porque a cola é bastante, né? E também a gente não pode comer cola. Olha só. Um buraco em duas. Olha só. É isso aí. Muito bom. Olha só, gente, já tá desgrudando já. A minha mãe. Feliz aniversário, a sua mãe. Tô atrasado para um compromisso. Guarda isso para mim, por favor, George. Eu volto às 7 horas e aí vamos comemorar. Tchau, George. Você quer dar uma festa? Olha só. Uma festa surpresa? Melhor ainda. Tudo que você precisa é de A de amigos, B de bolo, C de casa e D de decoração. A, B, C, D. Isso não parecia difícil. O homem do chapéu amarelo voltaria às 7. George só tinha 4 horas para preparar a festa. E os amigos de Ted estavam todos na sua agenda. Já que você me Olha só, a convidou gente já para tá sua virando festa, slime. e eu vou dar a você meu bolo de frutas congelado por Bom. conta da casa. É só escolher o tamanho, Jojo. Uma festa grande pede um bolo grande. O grande, então, lógico. Vai ser uma grande comemoração. É aniversário, é? Então, posso ampliar a foto para você. Daria uma decoração linda. Olá, George. Todo mundo está
está vindo. Eu só tive que falar chapéu amarelo e todos disseram sim. George havia escolhido um bolo grande demais. Ele não entrava no freezer. Felizmente, estava frio na varanda. Isso resolvia um B de bolo. George também havia escolhido um pôster grande demais e uma escada pequena demais. Tudo estava do caminho Gente. errado. Virou slime. Agora, gente, ó, ela vai ficar meio dura se você passar cola. Ela aqui. Seu desejo Essa de aqui eu satisfazer passei cola. seu Ela ficou apartamento era do durinha. tamanho perfeito para o Passei café. essa cola aqui, ó, ficou assim, Agora ele só dura. precisava Então do essa bolo e daqui das eu não vou decorações. passar. O bolo estava Porque ela no tá freezer, muito boa. o pôster estava na parede. Eu vou grudar A as estrela não era duas. problema nenhum. George estava Eu vou pronto limpar para a convidar. sujeira do chão, tá, galera? Aqui. Mas, ó, eu sujei bem pouco, olha só. Mas não para o tamanho dele. Não tá tão... Espero não termos chegado cedo. Ei, ele tá chegando! Olha só, galera, ele tá mexicano. George tem razão. Temos que nos esconder. Olha só. Calma, não vamos fazer barulho. Ele vai ouvir. Olá, pessoal! Numa festa? E pra mim? Ah, puxa, obrigado! Foi mal. Desculpe. E aí, gente, que tal uma música? Um apartamento do tamanho de George era bom para os macacos, mas nem um pouco para as pessoas do tamanho de pessoas. Quer dizer que tá muito bom. Gente, já tá Assim ficando... parecia melhor. Olha só. Tudo estava do tamanho que deveria ser. George pensou que seria divertido ficar na casa quentinha e ver a tempestade cair com Ted e Urbo. George, você não pode sair numa tempestade com raios e trovões. Oi, o Yorgo ficou lá fora. Não se preocupe. Ele vai se molhar, mas a gente limpa e seca antes que ele possa enferrujar. Assim que a tempestade passar, vamos pegar. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no meu canal. E um beijão grande no seu coração. E tchau! Tchau, pessoal! Amo vocês!